Fala pessoal do YouTube, estamos trazendo o primeiro vídeo aqui do canal. E hoje estamos no Real Moto Brasil. E como a primeira moto, tem que trabalhar com a mobilete. Vamos lá, né, pessoal, vamos fazer entrega e conseguir dinheiro aí. Comercial. Voltando. Ó a pop pra nós trabalhar. Vamos lá. Trabalha pra lá, não top precisa aí 300 top aqui, pessoal. Esse aqui, Jotão. Você tá morto. Nós vamos realizar vamos nessa. Ué? Olha lá, do Paulo, e ele vai me emprestar para fazer um vídeo de entrega e motovlog para vocês. Visão, hein?
pessoal, entrega logo na panela, velho. Roubado, né? Deixa eu parar aqui com o celular que eu tô tocando. Aí pessoal, acabei de conversar com o dono da Blizzard ali. Meu celular tá tocando, ele falou que faz por 1.500, hein, mais uma entrega. A gente já compra a moto nesse vídeo aqui. Marca a entrega nesse favela. Pessoal, agora vai terminar pra casa. Hora que chegar lá em casa eu volto. Voltei, pessoal, comprei a bis. Vou chamar aqui no grau. Comprei a bis. O dinheiro ainda tá, vou levar lá pro homem. Comprei, chama no grau. E no próximo vídeo eu vou fazer um motovlog com ela, beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Falou! Fui! Tchau!